E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho e deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD. E hoje o vídeo será sobre o JP. JP, o melhor MC do ano de 2023, MVP na BDA 7 anos, rapaziada. Então bora lá reagir às melhores rimas do melhor MC do Brasil, JP. MVP. Bora lá. Bora. Toma sério, eu sou fora de sério. Que interfere a batida. Eu sei que eu ganhei destaque. Foi lá na pandemia. Passou uns anos e minhas rimas ainda tá em dia. Tubarão, fala agora que eu não tô no sintonia. É, eu disse que você tá. Ditado de maloqueiro, chora agora e depois. Eu vou mudar, maçou. Você chora agora e depois vai chorar mais. Falou da SMS, achando que era forte. Lá tem kickback, aqui é kickbox. JP é maçã. Vambora, deixa o like, se inscreva no canal. Em cada base eu coloco minha alma. Meu time acostumado a passar na raça. Sofrimento não tem graça. Eu sou o time do povo, esse é o momento da virada. Mano, pra mim cê vai se enganar na frustração. Bravo. Meu tio não era aquele que fala que é campeão. Mas nós veio jogar e veio o maior jogão. Eu sou o gol que te frustra e essa é na prorrogação. Não é na prorrogação, pra mim você é cuzão. Romarinho, você sabe que aqui é decisão. Você era o Ronaldo. JP amassou, hein? Fatality do JP, ai, caralho, só bora. Deixa o like. 3, 2, 1, rima! É, mas isso é batalha, foi o assunto posto. Essa rima que cê mandou na minha frente deu desgosto. Cê usou pra apelar, pra tentar ganhar o round. É rua de São Paulo, eu matando o Mano Underground. Matando o Mano Underground, da hora, essa rima patética. Quer ser corintiano, tá roubando a minha estética. Falei no solo, aqui eu já trago a linha. Dependendo do assunto, ele vira bandeirinha. Não, não viro bandeirinha. Se cê quer ganhar repetindo assunto, a culpa não é minha. Aê, cuzão, que rima feia. E o que o São Paulo tem de liberto, que eu vou ganhar de trio da aldeia. Mas aqui da eu hora, vou da responder hora. Sabe que agora, maçou. Quem tá é o JP. Vai ganhar. A bola vai se fuder. Como você vai ganhar se eu não vou carregar você? De novo. JP destruindo, hein, rapaziada. Só bora. Eu quero ouvir rima de 3, 2, 1. Como que eu vou ganhar? Te respondo nessa base. Cê não ouviu o que nós fez nessas duas fases. Aqui tá o futuro e o monstro da aldeia. Preciso de Judas, pau no cu na minha ceia. O Apolo amassou também. Nossa, bravo demais o Apolo. Mato o Bigão, mato o Neo e o JP. A
admiro toda essa caminhada, mas hoje eu não aceito perder. Eu vou dar tudo que eu tenho, isso não é sobre desempenho, mas rima e grito, hoje é tudo que eu tenho. Rima e rima é tudo que eu tenho, mesmo assim você perdeu, entendeu que é teu desenho, porque é o Neco, JP e o Bigão. Hoje cê tem a honra de apanhar pra sua inspiração. Dá. 3, 2, 1! Apanha pra inspiração. Só que eu acho, mano, que essa é informação. Apanha pra inspiração. Eu rimo com o coração. Mas cê tá rimando com a inspiração da sua inspiração! É, mano. A inspiração da inspiração, sua rima nem fez sentido, te faltou respiração. Não reclama, não é sua vez, eu vou te fazer de almoço. Bati no 90, Dudu, acho que os melhores do Espírito Santo estão dentro do meu bolso. Dara, bravo, 3, 2, 1! Você se fudeu, eu bati foi no assassino lá do Coliseu, como Morfeu. Cê não entende, meu mano, me explica o que aconteceu. Fala quantas vezes Brasil inteiro, o guri veio e te bateu. Se eles estão dentro lá do seu bolso, me fala, você faz o que aqui no meu? Ai, eu tô cansado de todo argumento. Dá. Eu não fico parado, eu tô nesse momento. Não apoio pra inspiração, porque eu construí um legado. Eu não apoio pra inspiração, porque a minha inspiração tô aqui do meu lado. É, você foi um cara muito esperto. Bravo. A minha inspiração tá aqui do meu lado. Agora cê tá certo, cê tá me entendendo. Isso é Itaquá, e se você não tá entendendo, toma minha placa, agora vem anotar. Ninguém entendeu, e eles não vão entender isso nunca mais. Ficou do lado da inspiração, é o reverso de frente pra trás. Você não entende, eu falei que ele é sua inspiração. Você lutou para isso, mas você não consegue ser a continuação. Não sou a continuação, isso é real. Porque agora eu sou o seu ponto final. Você falou do Dudu, só que eu vou te reduzir. Dudu não tá batalhando, seu terror é 90 barreta e guri. Olha, eu vou falar a verdade que nós argumenta. Realmente, eu perdi pro guri, mas eu nunca perdi pro 90. Você me ganhou no passado, só que meu mano, eu vivo aqui sem amor. Só não esquece que o dia da caça, hoje vai ser o dia do caçador. Temporada de caça tá aberta, por isso caio na rede. Você não entende de nada, sua rima não é improvisada, você só enfeite. Por isso que infelizmente, quer rima como guri se assemelhe. Eu que sou o caçador, raposinha, sua cabeça para na minha parede. Não para na parede. Cê tava até do meu lado, por isso que é entretenimento. Eu já não tinha te falado que eu tô do seu lado a qualquer momento. Por isso que eu tava do lado na hora do ruim ou na hora do amém. A inspiração tá do seu lado, o dono da sua carreira também. bate. Bravo. Vou fazer dessa batalha igual jogo de maquininha. Se o trio é três rugal, ganha de você fichinha. Os três melhores do Brasil. Você perdeu pra três jogão na maquininha. Sua ficha ainda não caiu? Não, tá aqui na sua
gente! Aí! No meu 33 lugar! Bota a pé na sua, mano. Calma aí! Realmente, na porra do meu 33 lugar, dois melhores do Brasil e o campeão nacional! Aí! Massa, massa. Tudo bem. O JP amassou, mano. Amassou demais, MVP mesmo. Futebol, eu vou encaixar no beat. Eu vou matar os três sozinho. Eu vou fazer o hat-trick. Vai fazer o hat-trick aqui na disciplina, pois é o terceiro aniversário que repete rima pra mim. Tão fraco, aqui cê tá com pau. Amassou. Ele é o Vinícius Júnior, mas aqui toma um pau. Vinícius, baila de volta pro litoral. Da hora. Que joelho que aguenta. O joelho dele tá há muito tempo aguentando. Seu maior inimigo, cuzão, é o passar dos anos. Branco e preto unido tão calando várias bocas. Só que três preto unido tão ganhando a porra toda. Massou. Bravo demais. JP é o melhor MC de 2023, MVP, amassou geral na BDA há 7 anos. Máximo respeito ao JP, um salve para o JP, merece todo o sucesso aí. E também máximo respeito à Batalha da Aldeia que fez esse evento incrível que é a BDA há 7 anos. Se inscreva no canal. Ativa o sininho, deixa o like, deixa nos comentários sugestão de temas, sugestão de batalhas, batalhas que você quer assistir, quer que eu faça um react aqui junto com vocês. Agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos aqui no canal Rimaslo HD. Obrigado de coração a todos vocês, tamo junto, é nóis, falou.